Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Senhor Deus, dos nossos inimigos carnais e espirituais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo texto da fé, unimos nossos corações ao corpo de Cristo, para fortalecer a nossa fé diante dos desafios. Muitas vezes preenchemos nossos corações com pensamentos e sentimentos ruins, mas não podemos permitir que a nossa fé vacile diante dessas dificuldades. Queremos viver pela fé e não ser guiados por sentimentos e emoções que são passageiras. E a certeza na promessa de Cristo é a única verdadeiramente inabalável. Professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Senhor, nessa primeira dezena, nós queremos rezar por amparo, por consolo aos corações desamparados, aos corações aflitos. Jesus Cristo, no Horto das Oliveiras, sentiu uma agonia mortal ao perceber o peso que carregaria naquela cruz de madeira, não da madeira em si, não da cruz, mas o peso do pecado da humanidade. E em oração, Jesus Cristo entregou o seu coração a Deus Pai. E quantas vezes, em momentos de aflição, nós esquecemos de fazer o mesmo. Nós esquecemos de nos silenciar, de olhar a palavra de Deus, de ler, de ter um encontro com Deus. Pois a palavra de Deus nos diz: lance sobre mim toda a vossa ansiedade e eu cuidarei de vós. E é isso que devemos fazer. Eu sou o pão da vida, este é o meu corpo e isto é o meu sangue. Crê nisto? Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Ó Deus, cria em mim um coração puro e restaura no meu ser um espírito firme. Diante da amargura e da fartura, não me afaste de sua presença, nem retire de mim o teu espírito. Renova em mim a alegria da tua salvação e fortaleça-me com um espírito disposto a obedecer. Nessa segunda dezena, nós queremos rezar por fortalecimento da nossa fé, por fortalecimento espiritual, Senhor, para suportar a dor que sentimos, os momentos de dor do nosso dia a dia, os momentos de dor que nos aflige hoje. Jesus foi levado pelos soldados romanos ao flagelo, ao açoite. Neste momento ele não proferia palavras, permaneceu em silêncio. Não disse maldizeres, não insultou, nem lançou palavra alguma de ressentimento. E quantas vezes, Senhor, em momentos de dor esquecemos de nos concentrar na Tua presença. Quantas vezes esquecemos de procurar o Senhor.
Quantas vezes a dor nos faz esquecer da nossa fé. Mas o Senhor nos diz que feliz é aquele que suporta a provação com perseverança, porque a este será dado a coroa da vida, que Deus prometeu a quem o ama. Que o Senhor nos ajude no fortalecimento do nosso espírito, da nossa fé, para superar estes momentos de sofrimento. Eu sou o pão da vida, este é meu corpo e isto é meu sangue. Crê nisto? Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Ó Deus, cria em mim um coração puro e restaura no meu ser um espírito firme. Diante da amargura e da fartura, não me afaste de tua presença, nem retire de mim o teu espírito. Renova em mim a alegria da tua salvação e fortaleça-me com um espírito disposto a obedecer. Senhor meu Deus, nessa terceira dezena, eu quero rezar pela cura física, mas também pela cura das feridas do nosso coração, que muitas vezes são mais profundas e duradouras que a cura física. Jesus Cristo foi ridicularizado. Em sua cabeça colocaram uma coroa de espinhos, em seus ombros um manto púrpura, e em sua cruz lia-se Rei dos Judeus. Ó Senhor, quantas vezes nós somos discriminados, menosprezados, quantas vezes não somos aceitos pela nossa aparência, pelo que somos, pelo que pensamos. E tomamos nosso coração de angústia e nos afastamos mais uma vez de Ti, Senhor. A palavra nos diz que o Senhor está perto daqueles que têm o coração aquebrantado e salva os de espírito oprimido. Senhor, nos salve neste momento de dor e de sangramento dos nossos corações. Esteja perto de nossas almas, para que possamos nos fortalecer e nos curar e cicatrizar essas feridas. Eu sou o pão da vida, este é meu corpo e isto é meu sangue. Crê nisto? Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Ó Deus, cria em mim um coração puro e restaura no meu ser um espírito firme. Diante da amargura e da fartura, não me afaste de sua presença, nem retire de mim o teu espírito. Renova em mim a alegria da tua salvação e fortaleça-me com um espírito disposto a obedecer. Senhor, nessa dezena, queremos rezar por perseverança na fé, para que nós possamos sempre nos levantar quando cair. Jesus Cristo levou a sua cruz ao Calvário, enquanto era insultado,
alvejado, açoitado. Se levantou e caiu por algumas vezes. E quantas vezes, Senhor, nós falhamos, nós não suportamos o peso das nossas responsabilidades. Quantas vezes, Senhor, nos sentimos incapazes, impotentes, quantas vezes cansamos. Mas a palavra que o Senhor nos traz é que aqueles que perseveram, serão salvos. Tudo podemos no Senhor. Senhor, que o Senhor esteja presente em nossas vidas, em nossos corações, para que os desafios, mesmo parecendo insuperáveis, intermináveis, esses desafios não nos parem. Nós podemos cair, mas levantaremos, porque o Senhor está conosco. Eu sou o pão da vida. Este é o meu corpo e isto é o meu sangue. Crê nisto? Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Ó Deus, cria em mim um coração puro e restaura no meu ser um espírito firme. Diante da amargura da fartura, não me afaste de sua presença, nem retire de mim o teu espírito. Renova em mim a alegria da tua salvação e fortaleça-me com o espírito disposto a obedecer. Senhor, nesta quinta dezena, nós queremos rezar por reconciliação. Jesus Cristo foi crucificado, consumando assim a nossa salvação e perdoando os nossos pecados. Queremos rezar por reconciliação com Cristo para aqueles que se desviaram do caminho, com as nossas famílias, com os nossos pais, com os nossos filhos, com os nossos amigos. Reconciliação com nós mesmos, com os nossos corações, aceitando e se perdoando. Senhor, que o Senhor esteja presente na nossa vida e preencha os nossos corações para que nós possamos perdoar e pedir perdão. A palavra que o Senhor nos diz é: perdoai uns aos outros, assim como eu vos perdoei. Senhor, nos ajude a nos reconciliar, porque o seu projeto é um projeto de amor. Eu sou o pão da vida, este é meu corpo e isto é o meu sangue. Crê nisto? Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Creio, Senhor, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Ó Deus, cria em mim um coração puro e restaura no meu ser um espírito firme. Diante da amargura da fartura, não me afaste de sua presença, nem retire de mim o teu espírito. Renova em mim a alegria da tua salvação e fortaleça-me com o espírito disposto a obedecer. São Maurício, São Vicente, São Miguel, rogai por nós. Nossa Senhora, rogai por nós que recorremos a vós. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia,
Vida, doçura, esperança, nossa salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós gememos chorando nesse vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do seu ventre. Ó clemente, ó piedosa Virgem Maria, ó doce Santa Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos da promessa de Cristo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.